Quase todo mundo tem seu ritual matinal, mas já reparou em como o frio muda completamente as regras do jogo? O despertador toca às 6 em ponto. Aquela musiquinha de Natal meio fora de época, impossível de ignorar, me arranca da cama sem chance de soneca. Estratégia, meu amigo. Ainda sentado, mando meio litro de água para dentro. Agradeço à internet por essa dica. O celular vira companhia, uma partida de palpite, uns problemas de xadrez para acordar o cérebro. Claro, dá uma olhada nas redes sociais. Afinal, todo mundo quer saber da vida alheia cedo ou tarde. Hora de levantar. A saga do banheiro começa logo cedo. Missão dupla. Bexiga e intestino, sem falhas. Caminho para a cozinha, pé quente no piso gelado. Café da manhã é quase protocolo. Castanha, semente, água quente com limão e aquele vinagre que dizem ser ótimo para a saúde. Depois, iogurte, fruta, aveia, ovo, torrada. Para fechar, 2 dedos de café preto. Sim, também mereço energia para enfrentar o dia. De volta pro banheiro, escovo os dentes. Cogito banho, mas o frio não colabora. O termômetro no celular me encara com 9 graus. Pensou nem uma pau. Lavo só o essencial. Óleo, sovaco, perfume extra nos pontos críticos. O banho completo, só se esquentar, quem sabe à noite ou amanhã. No escritório já bate aquela vontade de ir ao banheiro de novo. Não é charme, é o excesso de líquido dando resultado. Culpa do frio, claro, tudo encolhido. Mais tarde em casa, minha esposa sugere um banho. Quem sabe rola até um clima. Mas com esse frio todo, sei que o romance como o banho pode esperar até amanhã. E assim, a rotina segue. Só muda a desculpa, o resto continua igual. Bem do jeitinho da vida real.